Eu adoro ser Presidente de Câmara. A sério? Vai fazer 7 anos, eu amo ser Presidente de Câmara. Não me queixo do salário. Obviamente que para quem gera 35 milhões de euros, se isto fosse uma empresa, que as coisas seriam diferentes, mas isto é serviço público. E portanto nós temos que deixar um legado. E este é, eu em conjunto com toda a minha equipa, o que nós queremos, no fundo, é deixar esse legado aqui no Conselho da Trofa. É fazer aquilo que ainda não foi feito.